A diversidade volta ao circuito carioca aqui no Rio de Janeiro com a 13ª parada do LGBT Rio. Fernando Resch e Cida Moraes foram lá conferir lá em Copacabana essa parada sensacional, dizendo não à homofobia. Veja como é que foi. Zé Cida, estamos aqui diretamente da Parada Gay do Rio de Janeiro, que é o maior sucesso. Como está sentindo, Cida? Ai, cara, eu sempre fui a favor contra a homofobia. Homofobia de todas as maneiras. E vamos que vamos. Circuito Carioca. E vamos que vamos, galera. Não tira não, hein? Manda um beijo para São Paulo. Um beijo a você, ao Brasil, a Copacabana, lugar lindo que Deus fez, que é o maior lindo do mundo, é Copacabana. Eu amo o Brasil e amo o Rio de Janeiro. Vim de São Paulo e estou feliz. Estou no Clube 117, fazendo um grande show. Max, pega o pessoal lá em cima. Carlos, Mink, todo mundo lá em cima, olha lá. Acho que essa parada é uma grande mensagem da comunidade travesti, da sociedade, de que o preconceito está por fora, não é legal e que, na verdade, o preconceito e a discriminação vem sendo manifestado por setores reacionários, que a maior parte da sociedade hoje já apoia a luta dos homossexuais por igualdade de direitos. Aqui nessa passeata contra a homofobia, uma mensagem sua só. Eu há mais de 10 anos venho aqui e me nutro de força para lutar contra todos os preconceitos religiosos, raciais e sexuais. Como ecologista, eu defendo a biodiversidade, que é isso, e sobretudo, a liberdade. Aqui, a Parada Gay de Madureira está bombando aqui, ó. Chega de preconceito! E a campanha da internet? Então, é o site www.nãohomofobia.com.br, onde cada pessoa que acessá-lo e entrar em votação online manda uma mensagem para os 81 senadores pedindo a aprovação da lei que criminaliza a homofobia. Finalmente encontramos um grupo tão bem vestido, tão chique. Oh, lógico, imagina. Rio de Janeiro, tem que ser assim. Qual o tema desse ano? Esse ano eu tô primaveril, porque o Rio de Janeiro tá muito frio. Esse frio tem que ir embora, pelo amor de Deus. E você, sua fantasia, seu figurino qual é? Eu me esperei no Puma Meu Boi, meu amor. Eu sou a própria Cuca. Eu tenho um recadinho pro nosso presidente, olha. Você? Eu me inspirei numa arara azul, uma raça em extinção com uma drag queen de bom talento. Salve, cara e furacão de Niterói! Tá vendo a passeada esse ano? Olha, o conceito tá cada vez melhor, não é? E esse ano eles estão pleiteando não a homofobia. Então eu acho que isso é uma causa muito importante. Acima da festa, acima do carnaval, nós estamos aqui por uma causa política. A gente vai ser junto. Não, ó. Homofobia! Não! Circuito Carioca. Apoio cultural Ecotubo. www.ecotubo.com.br.
Mais uma vez, vocês fiquem ligados aí, ó. O site aí do Não Homofobia, www.nãohomofobia.com.br. Vote, participe. Vamos fazer aquele Senado também trabalhar. Ver que a discriminação é crime e tem que ser punida com rigor. Vamos melhorar essa situação aí, que todo mundo tem direito ao lazer, todo mundo tem direito a ir e vir, todo mundo tem direito a se expressar abertamente com a sua vontade, seja teológica, sexual, entendeu? Seja intelectual. E o programa Circuito Carioca vai estar sempre apoiando esses movimentos, principalmente dentro da cidade do Rio de Janeiro.